puderam ver, pessoal, o cultivo de pimentão invertido na garrafa PET é muito simples e qualquer um pode fazer. Além de decorar sua casa e deixar ela mais bonita, você pode comer pimentões deliciosos aí nas suas refeições também. Então, pessoal, desde já deixa o like para mim, pois você contribui bastante para o alcance do meu canal. Lembrando que aqui no canal do Cantinho de Casa tem vídeo novo toda quarta e todo sábado a partir das 10 horas da manhã. E se você quer receber um vídeo parecido com esse, clique no sininho para receber todas as notificações. Que assim que lançar um vídeo novo, você será avisado aqui pelo YouTube também. Então, aquele abraço aí para vocês, pessoal. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!